Mais um vídeo aqui do canal e hoje vim trazer um vídeo de testando barra primeiras impressões uma máscara que eu fiquei muito curiosa e que promete ser babadeira, hein, miga? Então fica aí, eu sei que tu vai gostar. Sim. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Paty, sejam bem-vindos aqui no nosso canal. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Não se esquece de se inscrever, de deixar aquele joinha, ó. Já vou ficar esperando aqui, ó, pra você deixar o seu joinha e também de comentar aqui abaixo. Fiquei aí 2 semanas sem postar vídeo, infelizmente, né? Eu tive alguns imprevistos, também ando muito cansadinha, mas assim que possível eu trago conteúdo novo para vocês. E assim, essa máscara, ela promete ser babadeira, aquela máscara assim, ó, topzera. Sabe aquela máscara topzera? Então, eu tô falando dessa máscara aqui, ó, da L'Oréal, que é da linha Revitalift, que ele tem ácido hialurônico, e a dona Lola tá dando o ar da graça, porque ela tem que fazer isso, né? E preenche, ele promete, né, preencher e suavizar a pele instantaneamente e manter a hidratação por 24 horas. Então, assim, sabe, né, a idade vai chegando e aí, assim, a gente precisa de uns ácidozinhos, assim. E eu acabei de chegar do trabalho, tô com a maquiagem aqui já toda saindo, porque a gente usa máscara, né, por mais de 8 horas e aí já vem, a maquiagem acaba saindo mesmo. E as máscaras que lutem, porque fica tudo cheio de base. E coloquei uma blusinha aqui, né, que eu tava de uniforme, e agora eu vou tomar meu banho, vou tirar essa maquiagem pra mim aparecer aqui com a cara bem lavadinha, pra gente fazer uma higienização e aí usar essa máscara aqui que eu tô louca. Eu tava esperando, ansiosa pra mim testar aqui junto com vocês, porque eu quero ver se realmente vai funcionar. A gente tem fé, né, amiga? A gente tem fé que vai realmente funcionar. Mas depois da nossa vinheta, eu vou aparecer aqui já toda prontinha. Aqui já com a cara bem lavadinha aqui, tirei a maquiagem, mas a gente sabe que a pele não tá bem limpinha. Vou colocar aqui, ó, essa minhas orelha pra gente, onde eu vou dar uma prendidinha aqui, ó. Eu tô olhando ali pro visor, né, que vocês sabem. Tô muito chique agora com esse negócio aqui, ó, que olha, eu não sei nem como é que coloca, mas a gente tenta. E eu vou começar a limpar aqui minha pele primeiro, antes da gente usar essa máscara cita. E eu quero ver o poder dessa máscara cita, hein, minha amiga? Porque assim, ó, vou começar limpando aqui. Eu vou usar a água micelar. Essa aqui é da Marquette. Eu já falei pra vocês dela aqui. Pegaram algodãozinho, que eu tenho certeza, porque hoje eu usei aquela base da Color Stay, da Maybelline. E a Lola tá bem louca. E aí, ela é muito potente, assim, ela é tipo de média alta cobertura. E assim, ela fica um reboquinho, que daí ela meio que gruda na pele. E aí, sabe como é, né? Os poros ficam daquele jeito. E assim, ó. Ó, olha só. A sujeira, minha amiga sujeira. Pera aí que vou precisar pegar um espelho. Porque ficar olhando só ali pro visor não dá muito certo. E aí, eu tô com remela aqui também, né? Corose nas minhas remelas. Queria falar pra vocês que, gente, eu fiz umas comprinhas aí meio babadeira, sabe? Estou aguardando chegar. Fui influenciada. Quase não sou influenciável, né? Aí, eu tô esperando chegar essas comprinhas. Daí eu quero trazer aqui, fazer um vídeo de comprinhas de recebidos pagos. Recebidos pagos, paguei. E aí, eu só preciso escovar os dentes também, de vez em quando. Ainda não fui na minha rotina ainda de escovar os dentes, sabe? Tô só na rotina de pele. Depois a gente cuida de outras partes. E assim, seguinte, amiga. Olha a sujeira dessa face. Eu gosto dessa água porque ela dá uma ardidinha, sabe, na pele. Dá uma sensação de que parece que foi puxado lá dentro dos poros mesmo. A sujeira. E assim. Vamos ver. O que a máscara, esta máscara cita aqui, promete? Porque é da L'Oréal, então é uma marca aí que realmente ela tá bem, é um
uma marca muito renomada, né, no nosso mercado de cosméticos, e ela é preenchedora. Isso que me chamou mais a minha atenção, entendeu? Porque a gente tá, né, com aquelas linhazinhas aqui de expressão que já começaram, e aí sacomé, né? E aí, assim, ela é de tecido ultra fina, excelente aderência na pele para melhores resultados. Excelente aderência na pele para melhores resultados. Não entendi muito bem, mas enriquecido com ácido hialurônico puro. Então, ela deve ser bem mega ultra hidratante. Então, o ácido, né, ele é um ingrediente de alto padrão em cuidado facial, ajuda a preencher, suavizar e hidratar a pele intensamente. Tecnologia de máscara em tecido ultra fina. Máscara de algodão japonês ultra fina com 3 milímetros. É. Excelente aderência à pele, atingindo até as menores linhas de expressão. As menores linhas de expressão, vocês estão pegados, né? E a Lola tá bem louca com a bolinha dela. Sensação refrescante intensa para um efeito relaxante. Testado por um instituto independente. E aí aqui diz como utilizar a máscara. Ela é meio refletor, então vai ficar meio difícil aqui de vocês conseguirem visualizar bem certinho, mas eu vou ver se eu consigo achar na internet e deixar alguma fotinha aqui pra vocês. Olha! L'Oréal Paris é comprometida com um mundo sem testes em animais. Olha! Isso foi novo pra mim, hein? Não testo em animais. Não sabia que a L'Oréal não testava em animais. Mas ela não é vegana, então ela provavelmente deve ter ingredientes de origem animal em alguns outros produtos. Aqui ele diz o seguinte... Conselhos de uso. Desdobre e aplique a máscara em bebida em sérum hidratante sobre a pele limpa, com um filme protetor virado para a parte de fora. Remova o filme protetor e ajuste a máscara no seu rosto. Depois de 15 minutos, remova a máscara e massageie o excesso de sérum. A outra máscara que eu testei, que é da Molica, eu fiquei acho que uns 20 minutos até meia hora com ela, assim. E eu coloquei ela na geladeira. Essa aqui não fala nada pra deixar, tipo, no congelador, assim, por uns minutinhos. Sabe, dona Lola? Eu tô tentando gravar, minha filha. E aí... Só diz isso. E eu paguei a bagatela de R$18,99 na Tia Gloriosa. Então, na Gloriosa, vocês encontram a máscara. As máscaras, né? Tem vários modelos. E a que me chamou mais atenção foi essa mesmo, pela questão dela ser preenchedora. Ela vem... Ela é bem assim, dá pra gente sentir que ela vem bastante suquinho, sabe? Ela vem bastante mesmo produto ali dentro. E agora vamos para, né, a parte aqui. Minha pele já tá limpinha. Eu não queria que esse vídeo ficasse longo, porém, tudo bem, entretanto, eu acho que vai ficar. Mas, ó, já tirei aqui. Nossa! Ela é muito cheirosa. Ela é cheirosa. E ela, ó, ela é um gelzinho mesmo. É bem um gelzinho. Nossa, que perfumadinha. Gostei-me. E vem bastante suquinho mesmo. Vou chamar de suquinho, mas vem bastante produto, ó. Aqui. Então, vamos ver a instrução. Desdobre e aplique a máscara em bebida em sérum sobre a pele limpa com um filme protetor virado para a parte de fora. Realmente, ela vem bem, bastante produto. Dá até dó, porque a gente só pode usar uma vez, não dá para usar mais vezes. Poderiam sim as máscaras aí fazer a gente usar, sabe? Mais vez. E agora? Que lado? Eu sempre me perco. Naquela outra, sim, eu já me perdi um monte. E nessa aqui, eu também já tô sentindo que eu estou me perdendo aqui. Eu não consigo ver que lado, que é o azul. Ah, sim. Agora eu consegui aqui. Ela é muito fina. Ela é muito fina. Eu quero ver se ela vai se ajustar com o rosto. Ó, ela é bem fininha aqui e ela é bem geladinha, ela tá bem gelada. Nossa, ela é muito cheirosa, é muito cheirosinha. Vai ficar aqui em cima da minha boca, porque não quer colar, né? Nossa, ela vem muito produto e praticamente é um desperdício. Eu acho que deveria vir, sabe, um saquinho, assim, separado nessas máscaras. Porque, tipo, não tem muito cabimento. Você acaba perdendo mesmo ali. E aí, é pra remover o filme protetor. Só que
Eu não tô enxergando nada, pra variar. Deixa eu ver se eu... A película que parece ser um TNT, sabe? Ele é bem grossinho. Gente, ele tem muito produto. Eu tô chocada. A Lola já está em cima da penteadeira. E eu não tô conseguindo tirar. Eu vou tirar aqui e já volto pra mostrar pra vocês, tá? Bom, consegui achar, né, o meado aqui da coisa. Mas assim, eu vou retirar dessa forma mesmo aqui e eu vou colandinho. Ela é um tecido grande, um formato de rosto. Olha só, o produto que tá aqui, gente, é um desperdício, Eu paguei R$19. Eu acho um absurdo isso. Ô, Jesusinho. E vou dar uma massageadinha assim pra ficar bem certinho. Pro meu rosto até ela é um pouquinho grande aqui, né? Tô tentando ir ajustando aqui ela aos pouquinhos. Mas ela é bem gostosinha, assim. O toque dela é bem gostosinho. E fica um pouquinho difícil falar, né? Mas, tipo assim, ó. Vou esfregar na minha mão. Vou esfregar no pescoço. Porque, gente, o produto que tá ali dentro. Me explica. Como é que eu vou usar? Tem muita coisa aqui dentro, tem muita coisa nesse paninho. É sério, dá vontade de guardar e eu acho que é bem isso que eu vou fazer. Porque, sério, tem muito produto. Como assim? Ó, guardei aqui dentro aquela tela. E, gente, é muito produto. E aí, a gente, que desperdício é esse? Ai, L'Oréal, melhorem isso. Porque a da Molica, ela vinha, tipo, um produtinho assim... Tipo, meio que na medida. É, não sobrou muito produto, assim. E a máscara, o tecido, ela é mais grossinha. O tecidinho. Essa aqui, ela é bem fininha mesmo. O tecido dela. Ela se ajustou, assim, até que legal. Ela grudou na pele, né? E agora eu vou contar 20 minutinhos. Ó, o tanto de produto. É muito produto. Muito produto. Não sei nem o que falar. Porque realmente é um desperdício. E são 10h46 agora. Eu vou ficar com ela uns 30 minutos, pra valer a pena. Ali pede, né, ele fala pra ficar 15 minutinhos. Mas eu vou fazer uma pausinha um pouquinho maior também. E aí depois eu vou tentar pegar esse produtinho e massagear também no rosto pra ver se absorve tudo. Porque assim, sério, tô chocada. Mas assim, diferente da outra, né, eu não vou ficar comparando também as máscaras. Mas eu não tô sentindo nada de pinicamento nem nada. Ela tá bem confortável mesmo no rosto. E vou aguardar uns minutinhos aí, eu volto, vou retirar com vocês e vou dizer o que que achei, se realmente aqui deu alguma diferença. Creio que não, né? Não é uma coisa assim do dia pra noite que vai fumegar. Mas, quem dera, a gente queria, bem que a gente queria mesmo. Mas eu vou ver se deu aquela suavizada, se a pele ficou bem hidratada, tá? Já volto. Faz de conta aí que é uns pozinhos de pirulim pimpim, assim eu já apareci. Seguinte, já se passaram meia hora, eu fiquei bem mais do que 15 minutinhos pra valer bem os produtos, né, minha filha? Porque R$18,90, assim, né? Meu dinheiro não é capim, não é mato. Então, e já vou falando logo de cara que eu gostei bastante foi do tecido. O tecido foi muito ok, tipo, aqui fica um pouquinho incomodando, mas ele não ficou caindo, sabe? Ele ficou assim no lugarzinho, não ficou caindo nem nada. Eu fiquei massageando, passando aqui a mão, porque não aconchegue, sabe? E em relação ao preço, eu achei bem salgado, minha filha, bem salgado. Mas, fazer o quê? Não tem o que fazer, certo? É caro, realmente, L'Oréal é uma marca bem... tão assim acessível, não são todas as pessoas, porque R$18,90 dá pra até comprar aquelas máscaras assim que vem bisnaguinha, vem com 30 gramas e consegue fazer várias máscaras. Essa daqui é tipo uma vez só e tem bastante suquinho ainda dela aqui e é um desperdício, mas eu vou ainda usar aqui esse suquinho pra que eu não vou desperdiçar. E eu vou começar a tirar aqui, vou começar de baixo. É tão gostosa, assim, a sensação depois que tu tira ela.
Porque é até engraçado, sabe? Mas é porque quando tu coloca alguma coisa assim na cara e tu tira, dá uma sensaçãozinha gostosa. Ela é muito fininha, ela é muito fininha. Ela é tipo é um tecidinho assim, não sei que tecidinho que é, porque ele também não fala, mas é muito fininha. Eu vou aproveitar porque tem produto, gente, tem muito produto, sabe? Então assim, eu vou aproveitar aqui e dar uma esfregadinha também. Vamos usar tudo porque eu sou dessas, entendeu? Vou aproveitar aqui a máscara mesmo. E o toque, por ele ser gelatinoso, a pele absorve muito rápido. Eu senti que a minha pele, tipo, já tava secando assim. Impressão minha, eu acho que tava meio suja a minha pele ainda, porque a máscara ficou um pouquinho manchadinha. Mas eu senti que a minha pele, tipo, ela absorveu assim muito bem. Agora, assim, tá bem gostoso mesmo, ó, o toque. Tipo, tá sedosidade pura, sabe? Tá muito gostosinho, assim, ó, o toque, ó. Vou passar aqui no pescoço também. Então, assim, ó, olha só. Tipo, ai, vou chorar. Não tem nem como, sabe? Pena que, assim, vou tentar guardar. Sou dessas, vou ser bem sincera, vou tentar guardar para mim passar amanhã de novo. É claro que a telinha ali não vai dar mais. Mas assim, o produtinho ali eu vou fechar e aí eu vou passar amanhã, porque realmente, tipo, tem muita coisa, eu não vou jogar fora. Mas tá bem gostosinha. Agora eu quero ver de perto aqui como que ficou. Porque assim, a minha pele tava um pouquinho cansadinha. Ele é bem peguentinho, assim, ó, tipo, colandinho, mas a pele absorve, tipo, ele seca bem rapidinho. E aí, fala para não retirar, né? Que não é preciso. Olha, ele fala assim: depois de 15 minutos, remova a máscara e massageie o excesso de sérum no rosto e pescoço, ou remova-o com um disco de algodão. Não irei remover, porque acabei de falar aí muito, falar várias vezes, de que é um produto caro. E eu não vou remover, eu vou deixar minha pele aqui, ó, absorver. Ele é bem peguentinho por conta do ácido hialurônico, que ele é peguentinho assim dessa forma. E eu vou deixar assim. E amanhã ainda vou usar mais aquele que ficou ali. Mas eu gostei bastante. Em relação às linhas, não tem muito o que falar, porque realmente linhas, né, gente? É com o uso mesmo muito contínuo ali de um produto que vai minimizar, a gente vai ter uma percepção um pouquinho melhor mesmo ali se realmente tá fumegando ou não tá. Queria dizer para vocês assim, se vocês têm condição, super apoio de vocês comprarem e de vocês testarem uma máscara assim, mas não há tanta necessidade porque tem várias outras máscaras que são baratinhas e que também promovem esse efeito bem hidratante na pele. Ele não diz assim que é um produto que seja o triplo ou o dobro de benefícios do que usar uma máscara, como tem uma outra deles que ela é equivalente à máscara, assim, ela é equivalente à bisnaguinha de 30 gramas. Então, essa aqui não fala nada, mas eu gostei muito dela. Se vocês quiserem testar, eu indico, ok. Minha pele ficou bem bundinha de nenê, assim, ficou bem sedosinha. Tô gostando, sabe? Vou esperar ela secar mais um pouquinho. Vou passar a minha rotina noturna, meu skincare. Acho que eu já comentei com vocês, eu estou utilizando esse aqui de novo, que é o Age Fighting Moisturizer. Hidratante redutor de linhas de expressão. Da Mary Kay, e eu tinha ele já fazia algum tempinho e eu parei de usar e agora eu voltei a usar ele. E eu tô usando também, estou utilizando esse aqui da Nu. E que eu gostei bastante dele, já tô aqui na metade. Olha, se tá resolvendo, não sei, não fiz antes e depois, pequei nesse ponto, mas ele deixa a pele aqui, principalmente essa região aqui dos olhos mesmo, aqui da olheira, né? Ele dá uma descansadinha mesmo, a pele fica bem hidratadinha, bem sedosinha. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem oportunidade, tiverem uma graninha ali sobrando, invistam realmente, tipo, ela fica muito gostosinha na pele, ao toque. Eu vou ver, né, se realmente, porque minha pele ela é bem seca, então ela deixou bem hidratadinha, mas eu quero ver se vai ter alguma reação
meio contrária assim do que aconteceu agora. Creio que não, oremos que não tenha, não dê nada na face, na cutis da pessoa aqui. E esse foi o vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar o seu joinha, de comentar aí o que você achou. Se você já testou também, comenta aqui pra mim e fala qual que foi a tua opinião sobre essa máscara. Se inscreve também no canal aí, ativa o sininho para não perder as notificações. Um beijo, fui!